sabedoria de força salve nação tricolor, estamos em mais uma opinião tricolor aqui na Al TV. a sua companhia todas as quintas-feiras agora, horário novo, sete e meia da noite, boa noite Paulinho Heavy. Boa noite Mano Porte, boa noite nação tricolor do Brasil e do mundo todo, mais uma opinião tricolor para vocês aqui pela Al TV. vamos que vamos com a cabeça inchada, dolorido, depois de um aguasca, mais um aguasca de quatro no chiqueiro suspenso, infelizmente, é. mas segue o jogo, vamos que vamos. Segue o jogo, o São Paulo vive aí o seu ano de provação por tudo aquilo que atravessamos aí ao longo das últimas gestões e ao longo dessa gestão, mas a gente vai deixar para falar isso mais para frente, sabe, meu brother? Sabe por quê? Porque hoje é dia de falar de São Paulo de glória, hoje é dia de falar de São Paulo de raça, de entrega, de atravessar o mundo para conquistá-lo, hoje é o dia para a gente comentar. O São Paulo que ganhou uh, o respeito mundial por, acima de jogadores, acima de um técnico espetacular, acima de uma diretoria que sabia trabalhar. O São Paulo tinha homens que honravam a instituição São Paulo Futebol Clube. O São Paulo tinha caráter no seu elenco. O São Paulo tinha fibra, tinha é, ânsia de vencer. Tinha uh, o espírito guerreiro, tinha um jogando pelo outro, tinha o tempo fechando eh, no vestiário e ficava só no vestiário. Tinha homens que realmente lutavam pela camisa vermelha, branca e preta. Não existiam covardes, não existiam omissos, não existiam descompromissados. E acima de tudo, todos eles estavam sobre um objetivo comum. Que era fazer o São Paulo ser do tamanho do gigantismo da sua camisa. Vamos ver quem está aí hoje, produção? Que o cara é gigante, que o cara é monstro. cara é monstro, não é, Paulinho Heavy? Eu estou chorando aqui de, de, de ver ele, o, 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 o brilho no olho do cara de lado aqui, tá, tá faiscando aqui, lindo, maravilhoso, velho. Antes de mais nada, Pintado, muito obrigado por tudo que você fez ontem, hoje e amanhã, cara, porque você é parte viva do São Paulo, do que é o verdadeiro São Paulo Futebol Clube, que muitos jovens ainda não sabem o que é. Esse homem aqui pintado, ó, só vou de palma pro cara aqui, ó. Boa noite meu irmão, bem-vindo, opinião. Bom, parte, eu que agradeço, Paulinho, essas palavras e essa abertura aí, vai ficar guardada, hein? Eu vou levar para casa, pô, muito bacana. É para mim, sem dúvida, que é motivo de muita alegria, de muita emoção, fazer parte, né, da história de um de um clube como São Paulo. É, de uma camisa tão vencedora como é, essas estrelas que estão no escudo elas não foram ganhas assim com, com facilidade ou de qualquer maneira foram suadas, foram batalhadas e acho que ficam muito bem, né, o escudo de São Paulo com essas estrelas fica mais bonito ainda. É verdade. É... Sabe pintado? A gente quando estava conversando na nessa semana para te trazer a gente buscou um pouco uh, encontrar forças, né? é, passar sempre a mensagem do que é o São Paulo de verdade. E aí a sua figura veio à nossa mente, a gente que estava combinando isso há tempo já, e obviamente que a, a sua agenda também estava mais difícil por estar no São Paulo, batalhando diariamente, vencendo desafios ali que se colocavam a todo tempo. Uh, no São Paulo que perdeu a sua identidade, mas não perdeu a identidade daqueles que tentaram resgatar de volta. Né? Uh, a sua presença nesse ano, a presença do Rogério Senni eh, nesse ano, a presença de alguns atletas que realmente já entenderam o, é, é o que é o São Paulo, exemplo do, do Lucas Prato, que uh, trouxe um grande susto para nós uh, no, no Choque Rei do final de semana, se, se uh, teve aquele lance terrível né, da joelhada na cabeça, e ele indo para o hospital... Mas de repente o cara voltando para dizer, não, o torcedor tem o direito de protestar, sim. A despeito do que tem feito alguns veículos de mídia são paulinos prestando desserviço ao torcedor, dizendo que o torcedor tem que ficar de boca calada, que não precisa protestar coisa nenhuma, que tem que só apoiar para ver depois que vai acontecer se porventura se salvar de uma série B. Senhores, a enquete está no Twitter. São Paulinos de verdade. O que só apoia e não fala nada e não cobra nada. São por 5% que estão fazendo esse papel. São Paulino que apoia e cobra, 90%. E outros 5% daqueles que só cobram, acham que não tem que apoiar nada, que estão tão descontentes, tão, tão desesperados com o estado de coisas, né, Paulinho? Mas aí a gente falou: não, é, vamos mostrar o São Paulo de verdade. E para isso a gente pensou em você, um cara que praticamente teve a vida dedicada ao São Paulo. Nasceu ali nos, nos gramados do Morumbi, ainda garoto. Foi dar os seus primeiros passos é, no futebol lá em Bragança. E, e aí o São Paulo percebeu que tinha, pô, esse cara é de fibra, vamos trazer esse esse menino de volta pra cá. O Bragantino bateu o pé, o Bragantino era forte naquela época, com grandes expoentes, o tempo de Nabi, o tempo de Parreira, Luxemburgo, enfim. Mas o pintado voltou para o São Paulo e já nas mãos de Tele Santana e aí começou é uma história de um cara que conquistou o um lugar e de repente isso São Paulo era o São Paulo estrelado de Raí, de Miller, é, de uma Palinha, defesa Palinha, Zé, com, Zé. Sete, uh, com Ronaldão, com Valber, é, com Adilson, é, tantos atletas que marcaram época Palinha, Ronaldo Luiz, mas tinha que ter um carregador de piano que soubesse ali concentrar a energia, o foco, a disposição, a entrega. E esse cara era você, Pintado. Queria que, na abertura do nosso programa, você contasse como foram os primeiros passos do São Paulo e, de repente, como você viu sendo profissional do São Paulo Futebol Clube. Bom, primeiro, caminho é claro que é sempre um sonho, né? principalmente naquela época, estamos falando há 20 anos, 30 anos atrás, era um sonho da vida de qualquer garoto, de qualquer jogador profissional jogar num clube como São Paulo. São Paulo de tantas tradições, tantas histórias, tantos craques, né? Do Morumbi lotado, de uma torcida espetacular, né? Era, era um sonho. E aí eu quando tive essa oportunidade falei: poxa, tem alguém lá em cima que gosta de mim, né? Papai do céu gosta de mim. Claro que eu também fazia a minha parte. Eu sempre treinei, sempre trabalhei muito, sempre tentei honestamente fazer é, a minha parte aqui embaixo. Mas o homem lá de cima gosta de mim porque poder jogar no São Paulo para mim foi é, a minha parcela de sorte na vida. Eu já falei isso e, e vou repetir. É, a minha parcela de sorte na vida nunca vai ser ganhar na Mega Sena, é, ter herança ou alguma situação diferente. A minha parcela foi Poder jogar pelo São Paulo, jogar no São Paulo, ganhar títulos pelo São Paulo, eu acho que isso, é, eu não vou, nessa vida eu não vou conseguir pagar, talvez mais umas três ou quatro vidas aí eu possa, <laughs> possa pagar ao São Paulo. Mas é, essas vitórias, essas conquistas, era é, porque éramos um grupo iluminado, no momento iluminado, num clube que... Sempre deu totais condições para nós profissionais, sempre deu o melhor para todos nós. Uma torcida que abraçou. E a gente viu, né, na final da Libertadores, da Primeira Libertadores, é, essa torcida invadiu o gramado, essa torcida se emocionar junto com a gente. Então, Esse momento nunca mais vai apagar, né? Esse momento não vai sair da memória do São Paulino. Tenho certeza que isso sempre vai estar tá marcado, né? E acho que. É, meus primeiros passos aqui dentro de São Paulo foram nessa direção. Eu não podia passar pelo São Paulo. Eu tinha que ganhar alguma coisa. Porque muitos passaram, muitos jogaram pelo São Paulo. Grandes craques né, jogaram pelo São Paulo. Mas ganhar, né, vencer pelo São Paulo, foram poucos. E eu fico muito feliz e agradeço muito essa oportunidade que o São Paulo me deu. É verdade. Você citou a invasão de 92. É você estava lá em cima, o que, que aconteceu? O que, que foi a, aquela catarse para vocês? Você chegou a subir, você falou, meu, vamos ver o que está acontecendo, ou São Paulo já tinha descido. Você lembra vivamente é, do que foi aquilo? Porque aquilo foi, acho que Paulinho, a maior invasão da história não do Não tenho a menor dúvida. Os caras falam de 77, onde nós emprestamos, onde nós alugamos estádio para os caras aí, mas 92 foi sensacional. Ah, não, não dá pra comparar, né, 77 com uma conquista de Libertadores dentro do Morumbi. Toma! Não, não, dá, pra, não dá pra... a comparação nem existe, né? Claro que é, são campeonatos diferentes tudo, mas... É, nós estávamos dentro de campo, né? Essa equipe não conseguiu descer o vestiário sem o abraço do torcedor. Infelizmente não deu pra abraçar todo mundo, não deu pra... <laughs> pra ver todo mundo porque você foi, ia estar abraçando até hoje meu foi mano. uma loucura cara foi uma loucura algo super emocionante acho que nunca vou viver uma emoção como essa nem, nem nenhum desses atletas que estavam dentro de campo que estavam nessa final nenhum desses vão viver uma emoção como aquela e acho que foi foi muito merecido essa equipe veio de de batalhas de lutas de momentos difíceis para uma conquista tão importante como foi a primeira Libertadores pelo São Paulo Deve ser muito complicado, né, Pintado? Eu não estou querendo te colocar numa saia justa, né? De colocar num esquema. De dedo duro, não é o caso, mas deve ser muito complicado para você, como jogador e conhecedor das coisas do São Paulo, de jogadores, de, de, de atitudes, de técnico, jogador, dirigente uh, daquela época. Fazer um comparativo com a de hoje deve ser meio complicado, não é não, é não velho? Me fala, fala um pouquinho de, sobre essa, sem citar nome, obviamente, porque não é. A gente não quer te colocar numa, numa roubada nem nada, não é esse intuito, mas o que, que você sente daquela diferença de ontem para hoje? Oh, não podemos, é como você falou, né? não dá para comparar porque o mundo é diferente. Né? A internet veio para revolucionar os números do futebol que hoje fazem muita diferença, os valores que se movem hoje dentro do futebol é muito diferente daquela época. Eu acho que isso transformou o futebol, é, generalizando na verdade, transformou o futebol em algo comercial esquece a emoção, né? Não existe mais amor por aquilo que pelo clube não existe, existe algo profissional que faz parte. Nós temos que entender dessa maneira, mas quem viveu ah, aqueles momentos, né? Que que nós conquistamos, sendo saudosista, porque não dá para fugir disso. Quem viveu aquele momento sabe, é, tem certeza, né? Isso qualquer companheiro meu daquela época que jogou, provavelmente já entrevistaram aqui. Vai dizer para você que nós ganhamos por amor, não foi por dinheiro. Não foi nunca é, por valores é, que a nossa motivação de ganhar, que a nossa motivação era porque a gente ia ganhar muito dinheiro ou porque a gente ia resolver o nosso problema, o problema da família. Nunca foi isso, porque a gente era consciente de que o que traria uma boa condição para todos nós, primeiro era vestir a camisa do São Paulo. Você jogar pelo São Paulo já te dava uma condição, um status muito diferente. E você conquistando títulos, você ia ganhar seu dinheiro, e realmente todo mundo ganhou, mas é, era por amor, de verdade, aquela emoção de vencer, o sabor da vitória, né? O sabor da vitória, ele não tem preço e a comparação ela não, não pode. Ir. Porque não existe mais. Aquilo que a gente viu no passado não existe mais. Então é viver o momento, entender o momento e exigir que esse momento seja melhor, eu acho. Baita pergunta, Paulinho. E, e sabe que assim é, eu Não, te, bom eu entendedor te... pingo e letra. Não, né, pingo letra sempre, é, inclusive para os nossos queridos dirigentes que estão assistindo hoje o programa. Mas assim, primeiro que você é um cara que pela sua entrega, pela sua sabe, devoção ao São Paulo, eu gostaria que você tivesse jogando nos dias de hoje. Porque hoje o que, que tem aí. Eu não estou falando de São Paulo, estou falando do futebol em geral. Até porque na nossa linha de volante nós estamos bem, graças a Deus. Mas. É, um cara como o Pintado nos dias de hoje, que teria cenário para o futebol europeu, como teve na né? época, se fosse jogar no futebol mexicano e tudo mais. É, mas você merecia ganhar a bala que esses caras ganham hoje. Sabe? Esses caras que ficaram uh, uh, marcados na história. Mas que vieram num tempo muito mais romântico, assim como ele disse, muito mais de, de outros valores, de outros sentimentos e de outro grau, de onde hoje os caras ganham em dois meses o que eles ganhavam em um ano. E, e para jogar pela metade o que eles jogavam. E sem saber quem é ou o que é o São Paulo Futebol Clube. <laughs> então, pingo a letra. Não é Eu que estou falando isso aqui. Mas pensem sobre essa frase sem muitos deles sem saber são profissionais profissional na hora de passar no caixa é isso eles são mesmo e aí a gente dá risada porque profissionalismo não é só aquele que paga aquele que sabe honrar com compromisso na hora certa como muitas vezes a gente vê em nossa diretoria né? profissionalismo é saber cobrar esse jogador que não sabe o que é o São Paulo Futebol Clube e que está lá achando que, que está no São Paulo, para ele tanto faz. Ele pode estar no esporte, ele pode estar no Vitória, ele pode estar no Atlético Mineiro, ele pode não querendo fazer um, um parâmetro ou escalar grau de intensidade de, de valores entre os clubes, muitos deles não sabem o que é o morumbi cheio, não sabem o que, que é. É, um campeonato conseguido na Libertadores de América. Não sabe o que é um tricampeonato da Libertadores. Não sabe o que é um trimundial. Não sabe. Ele está no São Paulo, ele nasceu. Volto a falar, ele nasceu num, na época que, nós, que o Pintado já, tava, já tinha saído do São Paulo. Ele está no São Paulo hoje, mas não sabe o que é o São Paulo. Sabe por que ele não sabe o que é o São Paulo? Porque quem contratou não falou para ele que é o São Paulo. Só sabe o contrato que assinou. Quanto ele recebe, o dia que ele passa na conta lá no, no banco e o horário que ele tem que chegar depois de ele quebrar na noite. Aí ele sabe cobrar, entregar. Como nosso amigo fala, né? não deixou nem parou, não deixa nenhum paruímpar ganho lá no São Paulo. Nada. Ele está só olhando o, o contrato, esperando abrir uma janela ou pintar uma proposta para ele ganhar a porcentagem dele. E o São Paulo? Aqui é o São Paulo, imagina, tanto faz, se não der certo aqui eu vou jogar no esporte. Você reserva no esporte, mas para que eu vou ficar no São Paulo? tá uma puta zona dessa, o time está caindo. Ah, a Lei Pelé atrapalhou bastante esse cenário, porque hoje a gente tem uma inversão de valores. O que era para ser uma correção foi uma distorção. Hoje, muitas vezes, quando o jogador não é compromissado como foi pintado, o jogador é, chantageia o clube, empresário que ir embora toda hora, porque quer ganhar os 10%. Oh, e não reclama, senão ele fica bravo e não quer jogar. Oh, ele é, fica... então, questão da noite, <laughs> existia, é, existe, vai existir, mas tem uma coisa chamada compromisso. Esses caras estão no auge da forma física, no auge da juventude, eles vão para noite mesmo, porque o mundo assedia o estrelato do futebol. Mas se você tem um compromisso para resolver no dia seguinte, parceiro, você vai lá e faz. E quem o fizesse na época deles, né, Pintado? A coisa era funcionava no, no cangote, né, meu irmão? Não, é que, na verdade, o atleta de futebol ele é um ser humano como qualquer outro. Tem os prazeres como qualquer outro, é, tem mais possibilidade de fazer as coisas como qualquer outra pessoa. É, o que não pode é confundir, né? Hoje não, não cabe mais algumas coisas, né? Hoje você tem que ser. 100% do seu dia é profissional. Hoje tem que ser 24 horas, você tem que estar se cuidando, porque os treinamentos são muito mais fortes, a sua exposição, a tua imagem, ela é, ela é muito, é muito é, explorada. explorada. Então, Uma visibilidade maior. A visibilidade a, é maior. Mas a questão é por... da internet que você tinha citado. Exatamente, mas você não pode esquecer que você joga pelo São Paulo, né? sua exposição é porque você joga num clube do tamanho do São Paulo. Não é porque você é bonito, não é porque você. Não, não. Sua exposição é porque, primeiro, você sai na rua, você pode pôr a melhor roupa, mas nunca é, o pessoal na rua vai te olhar e falar: pô, peraí, tá com a camisa do São Paulo. Sempre. Qualquer profissional, qualquer jogador do São Paulo, qualquer pessoa que trabalha pelo São Paulo, vai sair na rua e vai ser olhado como se estivesse com a camisa do São Paulo. Porque é muito pesado, é muito grande. É uma história de conquista, né? Uma história de grandeza. Que nada, nem momento nenhum, nenhuma situação vai vai acabar com isso. Mas é, eu acho que é muito importante que não se misture, né? Você tem sua vida particular, mas você tem a responsabilidade com um clube como São Paulo. Você quer ver um, é um, é um exemplo disso? O pessoal hoje joga quarta e domingo e reclama. Uh, ou então joga domingo ou domingo e reclama também. Ah, não tem tempo de treinar, é uma loucura. A gente vai viajar, é Copa do Brasil, é Sul-Americana, é Libertadores. A gente conhecia um São Paulo 92, 93, que por duas vezes seguidas fez mais de 90 jogos no ano, 90 jogos no ano. Teve dia que jogou duas vezes. no Teve mesmo, dia gente. que jogou duas vezes. E hoje os caras reclamam que jogam 70 partidas, que estão cansados, que não, não pode mexer porque ah, ele, tá, ele precisa de carinho. <laughs> precisa de carinho. Pô, vamos, vamos na night que vai ter carinho para você pelo ano. Mas o seguinte, é, enfim. É, assim, nisso, eu queria um depoimento seu de um cara que venceu a América e chegou no final do ano... O Campeonato Paulista tinha um gigantismo tão grande até os anos 90 quanto a Libertadores. Quem mudou isso foi o São, quanto brasileiro, perdão. Quem mudou isso foi o São Paulo com o Bi, com o B de vocês, porque aí a obsessão, uh, o futebol brasileiro, o São Paulo foi o paradigma quando todos os clubes quiseram ter o que o São Paulo teve. Quando todos os clubes descobriram a grandeza de você romper as fronteiras internacionais, já o Grêmio já havia conquistado, o Flamengo já havia conquistado, o Santos. Mas o que o São Paulo fez, o que esses guerreiros fizeram. Virou uh, obsessão de todo virou mundo. Virou obsessão de todo mundo. Mas o Paulista tinha muita força ainda nos anos 90, eram um jogos de 100 mil pessoas. E eu queria que você contasse, pintado, para essa galera que acho que joga muito hoje em dia, o que, que foi disputar uma final de Campeonato Paulista. Contra uma congestão milionária, enfiar quatro gols nos caras, ao contrário do que acontece hoje, viajar para o Japão, jogar com o time do Johan Cruyff, ganhar do time do Johan Cruyff, voltar para o Brasil e fazer o segundo jogo da final de Campeonato Paulista, com quase 100 mil São Paulinos no estádio e 5 mil Palmeirenses, ser campeão de novo e dizer não tem distância, não tem cansaço, tem São Paulo Futebol Clube. É é algo difícil de explicar, né? Porque quem viveu, quem estava dentro do vestiário naquele momento, é, tinha um ideal, né? Tinha um objetivo e entendia a importância de ganhar um título pelo São Paulo. Eu acho que isso é algo algo muito marcante para aquela equipe. É, eu acho que isso tinha, tinha profissionais ali, Zete, Ronaldão, Antônio Carlos, Cafu, Elivelton, Ronaldão, o Raí, o Miller. Eram, eram profissionais que foram os primeiros a entenderem a importância de conquistar. E vou repetir: não foi por dinheiro que ninguém ganhou, cara. Foi, eu, não, eu não acho que está errado, meu. Eu acho que isso é profissão, isso é profissional, porque. Amanhã o clube não liga na tua casa perguntar se tá precisando de alguma coisa, se tá passando por necessidade. Então eu acho que isso é profissão, você tem o teu salário, foi negociado. Isso é um contrato que tem toda a razão e qualquer um gostaria de ter um bom salário, não é diferente. Mas o amor que aquela equipe, o amor que aquele grupo tinha de vencer, de ser vencedor, o orgulho que a gente tinha de sair na rua e o torcedor, e não só torcedor de São Paulo, né? a gente via o respeito de todos os torcedores no Brasil e na Espanha onde a gente passava o respeito por uma equipe vencedora não por uma equipe rica não por jogadores milionários repito não tenho nada contra acho que está certo tem que ser assim mesmo que bom que é assim mas o respeito pelo profissional vencedor acho que isso é, é mais do que marcante naquela equipe e eu tenho certeza que os jogadores hoje do São Paulo eles trocariam o dinheiro se pudesse conquistar uma Libertadores. Eles trocariam o dinheiro se pudesse conquistar um Mundial. Tenho certeza porque é, não dá, a gente não consegue entender um profissional que não gosta de vencer. E é diferente, você vencer pelo São Paulo, você vencer com essa camisa, você se transforma. Transforma a vida da tua vida, a vida da tua família. Oh meu Deus do céu! É. Sabe, Paulinho, o cara aqui falou de respeito, né? A gente te respeita demais. A gente é grato a você, mas não é só a gente, não. Você sabe que algumas pessoas fizeram questão de saber <laughs> que tu vinha aqui hoje, meu velho, e mandaram aí um recado para você. Tá no ponto aí, produção? Esta é sua vida! Ô, louco, meu, vamos ver então quem que mandou a mensagem pro homem. Ele me disse que vai entrevistar você hoje no programa Opinião Tricolor. E perguntou se eu tinha alguma mensagem para te passar. Eu tenho sempre uma mensagem para passar para as pessoas de bem, para as pessoas queridas como você. O futebol só me trouxe amizades boas e uma delas é você, a quem eu trago no fundo do meu coração, alguém que eu admiro, alguém que foi meu ídolo dentro e agora é fora do campo também. Muito obrigado pelo nosso convívio, Pintado. Receba um grande abraço de alguém que te admira, te quer muito bem e deseja o teu sucesso. Fique com Deus. Tchau, querido. Olá, galera. Saudações tricolores. É... Hoje é um programa especial aí com esse convidado especialíssimo, o Luiz Carlos de Oliveira Preto, o Guerreiro Pintado. Bom, falar de Pintado é muito fácil. Né? Um atleta que vestiu com muita honra, com muita garra. Vestiu e defendeu as cores do, do, do tricolor, do São Paulo Futebol Clube. É, o mesmo sucesso que ele teve como atleta, eu tenho certeza que ele vai ter como treinador. Então, Pintado, você tem a minha torcida, meu apoio, toda a minha força, tá? Grande abraço a você e a todos do programa. Bye, bye. Olá, amigo Pintado. Olá a todos. Telespectadores. especialmente Pintado, que están los estudios ahí de, de nuestra parte de nuestro tricolor, tricolor paulista. Pintado, oh, yo creo que usted sufrió mucho eh, con la salida de Sao Paulo eh, como auxiliar técnico. Me pongo en el caso tuyo porque yo también pasé por lo mismo. Hay cosas en el fútbol que uno quiere tener explicaciones. y... Y la verdad es que las personas que están del lado de algunos siempre en nuestro trabajo no nos dan esas explicaciones. Pero quiero que tenga paciencia, tranquilidad y paz en el corazón porque las cosas en el fútbol lamentablemente son así. Y el tiempo eh, a uno lo deja con mucha tranquilidad para entender por qué de las situaciones cuando una persona sale de un club como nuestro tricolor sin explicaciones. e que um não le pueda passar isso a as pessoas do futebol e a nossos íntimos um abraço pintado com carinho Roberto Rojas um abraço grande em teu coração fala meu ídolo será que eu posso te chamar assim porque você é ídolo para mim cara vou falar o quê para você né pintado eu como São paulino desde que eu nasci eu acompanhei um pouco da sua carreira desde lá de Bragança Paulista eu sei que foi muito duro foi duro para caramba para você chegar até onde você chegou mudando de time várias vezes, até encontrar sua posição, até ser o grande volante que você foi, chegando no tricolor do Sininho, enfim, saiu também, voltou, trabalhou com os melhores treinadores desse país, Luxemburgo, Parreira, até que surgiu o grande mestre, o mestre dos mestres, Celê Santana, que foi lá te buscar, foi ou não foi? Para você virar ídolo da maior torcida tricolor do Brasil, cara. Para mim você se tornou o símbolo da raça dentro de campo, de entrega, é o que tanto a nossa torcida hoje em dia precisa, é ou não é? Diz aí, parceiro. O que a gente precisa hoje no nosso time é isso, de um cara como você. Então eu só tenho a agradecer pela dedicação e principalmente pelos títulos né, da Libertadores e do Mundial de 92. Eu desejo de todo o coração, cara, toda a sorte do mundo para você como treinador. Espero de coração te conhecer pessoalmente também. Um grande abraço, tá bom? Fique com Deus e até um dia. <laughs> E aí, irmão? Que achou? Não, cara, é é algo muito especial, né? Para mim tem tem um valor acima de de muita coisa, né? Porque não dá pra... para você mensurar, né, o que é receber mensagem de pessoas e pessoas honestas, né, como como essas que apareceram aí, seu é Luiz Cunha, um homem que transpira o São Paulo né um cara que é são paulino 24 horas por dia é uma pessoa com uma experiência de vida muito especial a gente pôde conviver ali no no CT algum tempo e ele tem uma história de vida uma determinação uma sabedoria é, que eu vi poucas pessoas né e uma uma dedicação uma honestidade, um amor ao São Paulo que é, não sei se muita gente tem, não, mas isso isso me deixa super super feliz. O Altair, que é um profissional e um amigo, que a gente conviveu no Japão um tempo muito bacana, um profissional que eu, que eu respeito, da maior qualidade, e a gente vai trabalhar junto ainda, provavelmente, espero que isso aconteça. É, o Horas, em toda a história, com tudo o que, que representa, né, não só no São Paulo, como no futebol mundial. Um homem que é, tem uma experiência, tem uma, uma vivência de dentro de campo, né? Passou por momentos muito especiais e ele falou uma coisa muito bacana, que é uma dor quando você deixa o São Paulo, é, como se arrancassem um membro da gente, né? Quando você sabe que não vai participar mais, sabe que não vai estar tá mais no São Paulo, sabe que não pode ajudar mais, né? Porque é pouco que a gente pode fazer, você só torcer pelo São Paulo, você só só falar do São Paulo é muito pouco, né? A gente que gosta do São Paulo, você quer fazer alguma coisa, você precisa mexer, você precisa alguma coisa, né, para poder ajudar. E quando você não pode fazer isso, é uma dor mortal. Isso é é a primeira vez que a gente morre e depois quando a gente morre normalmente, né? Mas faz parte também da vida, como o Rô mesmo falou. E o Henrique, né? Henry, que é essa essa emoção, né, Esse são paulino. Emocionado, que ele quer ir pra campo, ele quer invadir o CT, ele quer ajudar, ele quer jogar. Eu acho que isso, é, ter o respeito e ter o carinho dessas pessoas é o que eu falo, né? Não, não, tem, não tem dinheiro que pague isso, cara. Não tem nada que. Eu não trocaria nada na minha vida por isso, sabe? Por essas conquistas, por, por conquistar o respeito dessas pessoas, né? São Paulinos natos de coração que deixam a família pelo São Paulo. Então eu acho que eu só tenho que agradecer, repito. Se eu pudesse fazer um algo a mais pelo São Paulo, se eu pudesse dar um algo a mais, sei lá, eu eu faria, porque essas pessoas, assim como eu, também gostariam de poder ajudar nesse momento difícil principalmente. Rolaram lágrimas Vermelhas, brancas e pretas aqui Emocionaram todo mundo Porque esse cara 100% coração Mas você pensa que acabou? Não acabou não, opa. Tem um cara aqui que tá te mandando uma pergunta Eu não entendi o que ele perguntou Mas ó é, Em que país fica Medellín? <laughs> Rapaz E mandou perguntar é história... tá dando risada Essa ainda. é uma das grandes histórias Puxa vida, quantas, quantas emoções E qualquer um Desses caras que conhece essa história, qualquer um desses tem, tem meu respeito, tem o meu carinho, tem é, a minha amizade, porque é, era uma equipe muito cúmplice, né? E quem sabe dessa história tava no momento. A gente estava na Bolívia e nós éramos. Pff, a gente jogava bola, né, cara? Eu não sabia. Geografia era zero para todo mundo. <laughs> e nós tínhamos acabado de chegar de viagem na Bolívia e, e a gente brincando e conversando. E eu acabei perguntando, né, pô, mas demora muito para passar Medellín? Quanto tempo faz? Pô, mas Medellín fica na Colômbia, né? Medellín fica na Bolívia. E aí, aí meu apelido acabou ficando na brincadeira, né? Esses caras acabaram brincando comigo, meu apelido era Medellín. Então, eu só ri um, um pouquinho, né? A geografia foi foi um pouquinho só. É, mas é, é parceiro, não sei quem é, mas é um grande parceiro. Então pera aí, vamos ouvir quem é que não deu tempo do vídeo dele chegar, mas ele fez questão de mudar um áudio para gente aqui. Eu de Oliveira Preto. É um privilégio ser seu amigo até hoje e de vez em quando eu fico recordando as nossas glórias, nossas vitórias. Quem viu viu, quem não viu não vai ver mais. Um abraço grande, sorte na vida. Fala um pouquinho do nosso guru Kalef. Era um homem muito especial, cara. Teve uma participação ali com a gente no dia a dia. Né? Tinha uma empatia, né, com todo o grupo. O seu Calefe tinha um, um carinho que às vezes ele esquecia que os filhos dele estavam junto com a gente ali. E cuidava mais da gente do que dos filhos dele, cara. Então, seu Calefe me abraçou, né, quando eu cheguei de Bragança, do interior. Foi um homem que, que me abraçou de uma maneira muito carinhosa, que me deu. Me deu muita força, me mostrou né, a grandeza do São Paulo. E a gente só tem saudades, né? A gente se encontra aí. Bom, a gente se encontrava né de vez em quando, aí, quando eu ainda trabalhava pelo São Paulo. E hoje o seu Calef, só posso mandar um grande abraço, porque é um homem que, que eu respeito bastante. O Calef que jogava bola, diz ele que era craque lá do Joinville. Diz ele, né? Né, Calef? É, pintado. Eu não sei se eu vou te perguntar isso ou se eu vou fazer um é um é um comentário, mas acho que eu vou perguntar assim. Uh, que diferença faz um dirigente boleiro que elenco respeita num grande time de futebol? Eu acho que não é só no futebol, né? Acho que em qualquer área de uma grande empresa, de uma multinacional, em qualquer situação, você precisa de técnicos, né? você precisa da pessoa que é, tecnicamente sabe mexer naquela máquina. Você não pode contratar um, um cara que é motorista de táxi para pilotar um avião. Então, eu acho que cada um no seu setor, isso é muito importante na vida. Né? Em qualquer grande empresa, qualquer grande administrador sabe disso. Que cada um na sua área, cada um tem que ser exigido, tem que ser cobrado. É, pela sua posição, então para que você possa ser cobrado você tem que entender daquilo, né? Para que te contrate, você tem que entender daquilo, porque senão perde a perde a objetividade. Eu acho que meritocracia sempre. Você tem que ter méritos para estar numa posição. Você não pode ser, é, repito, um jogador de basquete e tentar é, ser jogador de futebol. Isso não vai dar certo, são áreas diferentes, são esportes diferentes. Então, acho que cada um na sua. E o f... jogador de futebol, o atleta profissional hoje, que é uma empresa, né? cada atleta é uma empresa porque movimenta valores absurdos. Então, cada atleta ele sabe quando o cara é do futebol, quando a linguagem é do futebol, é... quando esse cara olha de longe e o cara tá treinando, o cara fala: opa, o cara está me observando. O cara sabe que eu não tô treinando. O cara sabe que eu tô dando migué. O cara sabe que eu tô treinando forte e que eu mereço a oportunidade de ser titular. Então isso isso pesa muito. E ao contrário também é verdade. Se se o cara olha, fala, mas ninguém sabe o que eu tô fazendo, ninguém nem percebe o que eu tô fazendo, eu posso fazer qualquer coisa que que ninguém vai me cobrar, né? Então isso repercute no final, e isso acho que que tá errado. Se existe algum lugar assim esse lugar tá errado que é aquela falta aquela coisa né, que você acabou de falar aí com relação ao profissionalismo né? nem só é, de, de, de profissionalismo se vive as coisas tem que ter a vivência o que, que é profissionalismo você chegar no horário você cumprir o teu isso é o normal Você assinar um contrato cumprir o contrato isso é normal e o que que você dá mais do que isso nada então aí é onde vem a, a, a gerência da, da, da história toda. Onde se monta um negócio vencedor. E não simplesmente um cara que bate carimbo. Um cara que assina um cheque. Um cara que fala, ah, estou sendo profissional porque é, estou cumprindo que... um horário, cumprindo uma meta, porque sou abnegado. Sabe o que eu acho que é pior ainda do que você é, assim conviver com... Um, eu não diria um... Uh, uh, é... Com um tecnocrata, entre aspas. Uh, é, boa. Você uh, citou bem. Ou com tecnocrata. Um, uh, uh, ou com um burocrata, que é o cara dos contratos, etc. Mas sabe o que deve ser? Muito difícil para os caras que ralam, que jogam bola, que tiveram história, ou que têm história, deve ser muito difícil chegar todo dia no lugar de treinamento e ver que está uh, subordinado. A quem está lá na beira do campo não sabe nada do que está acontecendo ali. E o cara que está nesse é, cargo superior é, não se preocupa com isso. Está deslumbrado com a situação que ocupa, uh, está, por sua vez, subordinado a outros que o elenco veio e fala: meu, esse cara nunca ganhou nada. E é o mandatário máximo dessa instituição tão gloriosa e faz tantas contratações erradas e traz cara com altos salários lesionados pro clube. É verdade. E aí vai falar que a culpa é dos outros. <laughs> Daqui a pouco a tiazinha do é café, sempre... cuidado hein, tiazinha do CCT, cuidado, tá chegando sua hora aí. É sempre a culpa dos outros. Então assim, uma coisa que me incomodou muito, e eu quero deixar isso bem claro, é, o Pintado é de uma dignidade tão grande, que a primeira coisa que ele nos falou aqui, ele falou, olha, eu não quero comentar Gestão política, porque eu tenho por missão defender o São Paulo, é, ser íntegro ao São Paulo em todos os momentos. Aí eu falei, pintado todo direito: a gente não vai te perguntar nada de gestão. Mas eu vou fazer questão de deixar o meu depoimento aqui e o depoimento do Paulinho também. que Quando eu ouvi que quando uh, um ídolo de 25 anos de São Paulo Futebol Clube, como Rogério Seni, me veio o presidente de São Paulo dizer que ofereceu as todas condições. as condições para o Rogério Ceni ser vencedor no São Paulo. Com esse elenco, com essa. Uh, com o, é, o São Paulo não conseguia ficar bem fisicamente em campo. Tanto é que trocou o preparador. O São Paulo não conseguia ter sequência recuperar, de resultados. E recuperar os jogadores que estavam lesionados, inclusive, né? O, é, o, o São Paulo, que já foi um refis de referência mundial, hoje é mais do mesmo. O São Paulo, uh, que tinha diretores de, de futebol, Fernando Casal de Rei, Calef João Francisco, Juvenal Juvencio, que foi o grande... Uh, uh, que foi o grande, vamos dizer assim, patrono da perpetuação do poder que hoje perdura em São Paulo, mas Juvenal conhecia o que fazia. Marco Aurélio Cunha. Marco Aurélio Cunha, que, como boleiro, sempre não há como uh, uh, não reconhecer os méritos do Marco Aurélio. As questões políticas, outras coisas, a gente debate muito, tem um senso crítico em relação a outros assuntos, mas o Marco Aurélio Cunha. Uh, como, como dirigente de futebol, uh, contribuiu muito, campeão do mundo. Outras situações são outras situações, mas não se pode tirar o mérito de quem fez. É, e, de repente, o São Paulo se vê perdido nessa pasta. E numa ordem cronológica assustadora. O nosso querido Wender Peixoto, que escreve muito bem, um grande colunista do site spfc.net. Ele levantou as sequências de trocas de vice-presidentes enquanto existiam, ainda hoje existe é, é, é só vice-presidente geral agora. Mas quantas vezes que mudaram vice-presidências de futebol? Quantas vezes que mudaram diretoria de futebol? Quantas vezes que mudaram executivos de futebol? E a coisa não engrenava. Porque eram pessoas que antes de pensar no São Paulo pensavam nelas mesmas. Em várias vertentes, e o São Paulo sempre em segundo plano. E se ainda fossem excelentes e fizessem isso, ainda o São Paulo teria um custo-benefício, mas não. Nunca venceram pelo São Paulo. O São Paulo é pintado desde o Triexa, o São Paulo disputou 35 competições, caiu em 34 vezes, sendo que nem foi finalista. Ganhou um título só de uma final. Isso nunca aconteceu desde 1930. E eles vão dizer que a culpa é da oposição, que a culpa é da gestão passada. É ah, outra coisa, né, A culpa Porte. é do é do, é do, é do furacão lá de Rio. Pelo outra, amor de Deus, irmãozinho, tem outra. Se tivesse ganhando as coisas funcionando e a gente estivesse falando, ainda vai. Eu tinha, tinha como protestar, como reclamar. Comprovadamente. Comprovadamente é a, única coisa que, do negócio. a única coisa que podia fazer era ganhar. Ganha e cala a boca da gente que está falando. Agora, nós não estamos inventando a notícia, nós não estamos inventando o um fato. Nós estamos simplesmente relatando, dia após dia, coisas erradas que andam acontecendo, por ca... porque eu não sei, porque a ideia, até falando aqui, a ideia é derrubar mesmo São Paulo, porque os caras estão fazendo um, um esforço tão grande, mas tão grande, que eles estão conseguindo derrubar o São Paulo Futebol Clube. E ninguém está acreditando. Se você parar para pensar, até os adversários estão rindo, estão se divertindo, escambau A4. Porque os miseráveis procuram os mais miseráveis para sentir menos miseráveis, né? Tá então, bem. se a gente cair, vai ser uma glória para eles porque só vai sobrar o Santos aqui em São Paulo que nunca caiu. O resto, o, o soberbo, o soberano, os Mala, os, os sei lá o que que os caras sempre falaram da gente, vão, fi, vão ficar iguais a eles, simples assim, cara. É. Então, o que a gente está querendo dizer depois dessa emoção toda que eu vi? No olho do pintado, o pintado foi a última reserva técnica que o São Paulo teve de algo vencedor, de alguém vencedor nesse elenco todo do São Paulo. Foi a última, tinha o Rogério Ceni e tinha ele. O Rogério saiu, o último a ser expurgado foi mais um campeão do mundo. Esse campeão do mundo. Que tem essa bagagem monstro. E a gente está falando, não é só por você, viu, Pintado? Semana passada teve o Oscar, teve o Daril, já teve o Altair aqui, já teve o Rojas. O Valdir Pérez. E, meu, pessoas que a gente sempre talhou como é, uma reserva de mercado, um, uma coisa que só o São Paulo tem e que usou até pouco tempo atrás para chegar onde chegou. Hoje a gente está preterindo desse material humano, desse expertise todo e, de, e expertise com emoção, expertise com vontade, com tesão, com são paulinidade para botar um monte de pelego no meio, desculpa, viu Pinote? Eu vou, te considero pra caramba, a gente já esteve junto, a gente já falou, te elogiei demais quando você conseguiu trazer o Rolling Stones, furou o contrato lá do, do Chiqueiro Suspense e trouxe o Morumbi, te agradeci pra caramba, você foi fantástico. Na hora do marketing, mas desculpa, meu amigo. Olha, na boa, você vai ser um cara que eu sei que você é São Paulino para Dedel, que, que pode ser que caia com São Paulo. Você já imaginou você, velho, caindo com São Paulo na sua mão? O São Paulo cair na sua mão, Pinote? É problema, velho. Essa é uma coisa que se ninguém mais vai apagar. Você pode fazer o que for que não apaga. E ainda dá tempo. Vinícius, eu estou te falando, cara. Só até eu vi uma frase muito legal aqui no grupo de WhatsApp que eu gostaria de encerrar esse comentário, só dizendo o seguinte: mais pintados, menos pinotes. Viu, Leandro Lexuga? Você é o responsável dessa frase. Adorei. Mas deixo aqui para vocês, ó: mais pintados, cara, e menos pinote. Pintado. É, resolveria muita coisa que hoje corre solto, porque vocês querem que corra solto. Por qual motivo, meus amigos? Nós só vamos saber quando chegar aos 47 pontos. Aí, quando chegar aos 47 pontos. Você não pode cobrar. Você não pode cobrar. cobrar não ó, não cobra, porque se não, fizeram um, um acordo lá. Existe um movimento chamado Unidos pela. Não, não, não é, uma... não. é ah, Unidos ah, pelo São Paulo. Não, não, não. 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 É uma. É uma... <laughs> É uma simpatia para Nossa Senhora do Bom Parto. E depois dos 47 pontos, é que aí os caras vão se reunir para ir comemorar, porque ano que vem tem mais. É, porque agora a vida do São Paulo é comemorar salvação 14. De, de segunda divisão, enquanto a nossa vida inteira foi ser time de chegada. Só para finalizar, o recado então é para presidente. presidente: o senhor não deixou de forma alguma. Todas as condições para o Rogério trabalhar. E o recado é para você, Vinícius, como o Paulinho já disse, grande São Paulino. Não é, é, são poucos, são raríssimos os que, os que se dispõem a falar, tá aqui, ó, milhões para ajudar meu time de coração. E não foi você que contratou o Centurião, vamos deixar isso bem claro. Você emprestou dinheiro para São Paulo para que o São Paulo pudesse investir numa grande contratação. E aí contrataram o Centurião, não você. Mas o fato é, futebol não é tua área. Futebol, você não é respeitado no meio que você está. E isso chega muito para nós. E não é porque nós somos um programa de senso crítico que a gente está fazendo isso, de repente, como propaganda oposicionista. Porque nós não somos oposição, infelizmente, de diretoria de São Paulo. E oposicionistas que nos ouvem também. Na oposição está cheio de conselheiro que também não merece honrar o cargo que ocupa. São conselheiros vergonhosos na situação e na oposição também. Só que na oposição existem conselheiros que venceram tudo. Campeões da América, campeões do mundo, campeões nacionais, campeões estaduais que elevaram o São Paulo a mais alto estirpe, estirpe do futebol. Ah, conselheiro, desculpa só, você continua, mas eu quero só, só para esses caras que estão querendo colocar a culpa na oposição aí, sabe? esses conselheiros... Foram, foram os conselheiros que blo bloquearam os situacionistas que queriam fazer o contrato de 18 milhões com a, com a Andrade Gutierrez. Se tivessem feito, hoje nós estaríamos enroscados com a Lava Jato lá. Entendeu? Esses que vocês estão xingando foram os caras que bloquearam o negócio. Sacou? Uhum. Então preste atenção no que vocês estão falando, porque não é, é, não é tudo isso que vocês estão falando aí, com relação à, à omissão da, pra... da, da oposição. Perfeito. E para todo mundo que fala que, ah, mas a oposição não aparece, a oposição não faz nada. A oposição faz. Só que sabe o que acontece? O Brasil é um microcosmos, em o São, São Paulo. Paulo é o um microcosmos do Brasil hoje. Onde a gente teve o um mandatário maior, que foi o, como o nosso, uh, uh, Luiz Inácio. Onde a gente teve o presidente que caiu, que como se fosse a dona Dilma. Onde a gente teve o presidente atual, que como se fosse o Temer. E o Conselho do São Paulo é o Congresso Nacional. Essa que é a verdade. Enquanto a política estiver acima do interesse nacional e do interesse clubístico, que é o nosso caso, o São Paulo não vai sair dessa draga que está. Então, só para finalizar, presidente, o senhor não ofereceu todas, ou melhor, o senhor não ofereceu a mínima condição para o Rogério Senna ter um legado vencedor no São Paulo, e já usei a palavra legado, para chegar em você, Vinícius. Porque se o Hernani está hoje no São Paulo, foi porque Rogério Ceni o convidou. E é o único que está segurando e o lá Qualquer aí, dúvida velho. disso, Sport TV, André Hernan, tá lá para confirmar que fez a matéria. tá? Então, o legado de 25 anos do Rogério, o legado do pintado, bicampeão da Libertadores, campeão do mundo, vocês não têm o direito de falar um A. Vocês calem a boca para falar de Rogério Ceni e de Pintado, que é uma vergonha ouvir de dirigentes que nunca venceram nada falar de instituições como Rogério Ceni e Pintado. Por favor, se não tem algo digno para falar, calem a boca. É só isso para dizer em relação a esses monstros. Desculpa Pintado pelo desabafo. É, eu deixo bem claro, você é, é, deixou muito claro para nós que você não quer e, e, e nós respeitamos muito isso. Mas... Não, ele é ético pra caramba, até, sabe? Até é, nessa, é... nessa parte o cara é um gentleman também. É um, é um, é um monstro. Tá não dele, não há necessidade. O que ele tinha que fazer ele fez, ele nunca se furtou Isso. a nada. Queria estar tá lá, queria colaborar. Queria... Hoje, se vacilar, cara, se der a, a seis pra ele, ele entra lá pra jogar. Claro, cinco, ele vai dúvida. Ele vai pro pau, velho. Na boa, eu conheço o cara. Só de olhar o jeito de andar, você já vê o, o jeito do caboclo, meu. O cara é simplesmente fã. Não é só o pintado que foi lá e meteu a mão na cara dos caras lá dentro do, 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 do Barcelona, que ganhou o campeonato. Meu, esse é o cara, velho. É o cara que estava lá. Ele Era o mais um de nós dentro do. do, do dentro do, do mele. Ele queria ajudar. Agora, como é que ele pode ajudar se não perguntam nada para ele? Vão trazendo os caras, vão trazendo os caras, vão trazendo os caras. E aí, meu, porra, e aí não joga, velho. E aí não joga. Então que? alguma coisa tá rolando lá dentro. Porque não é possível. Como é que a gente pode jogar um expertise desse fora? O cara que sabe que é boleiro. Por que, que não trazem o Moriciá, né? O Dorival não quer, bicho. O Dorival é um empregado do clube. Não deem essa desculpa porque pega mal, os caras são amigos. São Paulo tá no bico do corvo. Tinha que fazer um, um, um conselho. Do Sinedro, né? Parece a vida de Brian. Traz todos os caras. Traz o Rojas, o Altair o Pintado, o Murici. Traz todo mundo, bicho. Faz um oba-oba aí dentro pra fazer esse time sair do Z4. Porque se a gente cair pro Z4, cair pra segunda divisão, eu não sei, não, viu, meu? Eu não sei não. Do jeito que vocês estão pilotando o São Paulo, eu não sei se não vira portuguesa. Estou exagerando? Não, a portuguesa ninguém dava nada. Onde eles estão hoje? Meu, vocês acham que o negócio de vocês chama São Paulo Futebol Clube, tanto dentro como fora de campo, cara. É o maior produto que nós temos na mão, chama São Paulo Futebol Clube. Vocês vão, vocês vão sujar com a imagem de São Paulo. Não vai ter contrato milionário, não vai ter, sabe? Vocês vão querer o que mais, meu? A padaria da esquina patrocinando São Paulo. E periga não pagando, bicho. E tá rolando quase isso, gente, pelo amor de Deus. Sabe? Dorival, fecha a casinha, Dorival! Pelo amor de Deus, fecha a casinha! Lugano no time. Se é pra perder, vamos perder com o Lugano, pelo menos o Lugano é o, é o, pintado, é o pintado de pintado hoje Pintado de vez, é verdade. Sabe? Eu não queria, eu achava uma sacanagem o Lugano ter assinado, coitado. Porque o Lugano tem problema na cintura, ele tá duro, ele tem ele não joga, mas ele não tem, ele mesmo falou, ele não é ladrão, ele não rouba. Na linguagem de futebol, chama roubar. Quando o jogador dá Miguel Lugano jamais vai fazer isso. Então, quando ele assinou de novo, eu falei puta, legal. Então, vai ser o final do ano. Ele aposenta, pelo menos nós não queimamos mais um ídolo. Mas não vai jogar. Hoje eu já vi, penso diferente, cara. Eu já acho que ele deveria jogar, sabe por quê? Porque ele lá dentro, mesmo jogando é, o futebol é, que ele não tem mais como ele tinha antigamente, ele vai ser mais um de nós lá dentro. Lugano jamais vai roubar o São Paulo. E nós temos no elenco um monte de jogador que tá roubando São Paulo. Cara. Paulinho, semifinal do Campeonato Paulista, sabe quando quer ter fair play? Sabe quando. Ia ter trocar a camisa com galinha. O cara tomou cartão no banco, meu. Olha isso. Você imagina a situação do cara tomar cartão no banco porque ele não tá aguentando. É o que o pintado faria também, meu. Só... Sabe o que tá faltando pro São Paulo? Ter caras, carregadores de piano, como esse cara aqui? Que São Paulo e Barcelona. Raí, Tele Santana. Mas teve um cara que foi dar o chacoalhão no vestiário lá na hora do intervalo. Quem foi esse cara pintado? Eu lembro que eu falei uma coisa, O né? que você que falou? Você vai contar para nós aqui. Ah, não. Eu acho que era, era um momento tão especial, né? Era uma final de campeonato mundial contra o um Barcelona. Que era o Dream Team do momento, que era uma máquina realmente, com jogadores, com um treinador que há pouco tempo a gente tinha visto ganhar a Champions. Né? Então, era um momento de não ser igual. Nós precisávamos que o São Paulo desse um, um salto a mais. Né? A gente precisava de algo diferente dentro do vestiário, a gente precisava de uma, uma discussão, de uma palavra ou de algo depois do Tele Santana é claro né não ia dar para falar antes do Tele porque ele ia ele ia pegar a gente mas uh, a conversa né isso foi uma conversa depois do capitão do Raí falar depois do Toninho Cerezo comentar alguma coisa a, a primeira coisa que eu falei foi que a gente não ganha só jogando futebol a gente também ganha com o coração e isso faria muita diferença para um contra um time europeu contra um time que é, tecnicamente poderia ser superior a gente mas que o nosso coração, que a nossa união, que a nossa amizade, ela era maior do que o time do Barcelona e isso faria diferença dentro de campo e eu acho que foi muito bacana porque nós voltamos no segundo tempo também totalmente todo mundo ligado em busca do título e não deu outra né campeão do mundo maravilha a gente tem mais tem mais recados para você aqui agora da galera do Twitter é, olha só, o Samuel de, ba, é, de Matos disse para você assim: monstro, honrava o manto. Nosso amigo Lu, o Lubotian, volante camisa 5 raiz, se raiz é oficial, se o Palinha, se o Miller, o Macedo, o Elivelton e companhia brilharam, foi porque Pintado carregava o piano com mais tria? Né? Aí a gente tem o Oscar, o arroba Oscar 7, underline 7. Guerreiro, muito caráter e liderança. Obrigado por todo esforço e comprometimento que sempre teve com São Paulo. Pintado é ídolo. O Magu, que é o No Glass, ele foi o único que viu que o Cueva era um pi e o um barrou. Uh, o Ney Pierotti, raça e determinação, igual Pintado. Obrigado, Guerreiro. O Projeto Tóquio, sabe que é, é Pintado? Tem, um, tem esse projeto que é sensacional, a gente já entrevistou eles aqui. Uh, eles, re eles revivem o dia a dia de 92 legal. nos dias de hoje e fazem narrativas no Twitter, no Facebook, no Insta, muito legal. Sigam aí, projetoTalk92. Eles dizem aqui: pintado um grande São Paulino, guerreiro e que sempre honrou nossa camisa, uma das engrenagens da máquina tricolor de 92. O nosso é, Renato Dorgan, resistência tricolor, pintado cerezo e Raí, meio-campo monstro. Uh, o Antônio Carlos Costa, símbolo de raça. Dedicação, sempre reconhecer os seus limites, mas nem por isso se acomodou. Esse me representa. E tem mais recado aqui: tem um recado especial que chegou, que a nossa produção está baixando. Eu não vou deixar aqui, deixa o homem ouvir aí. Daqui a pouco tá está baixando, a gente já vai ver que foi um recado que chegou de última hora, de um grande São Paulino que vai mandar recado para você Legal. também, pintado. Não, audiência é interativa. É Alexandre. isso aí, meu velho. Até às oito e meia da noite está chegando mensagem é, por aqui. Pintado, sabe o que eu queria. Eu sei que com tudo isso você nos merece, você tem esperança, você não deixa a peteca cair. E uma mensagem de esperança para o torcedor são Paulino, meu velho. Não, eu não posso deixar. Primeiro, deixar de agradecer. Porque eu tenho recebido mensagem todos os dias da torcida do São Paulo, de pessoas que estão dentro do estádio, no momento de jogo, no momento do jogo, né? Eu acabo recebendo algumas. E é muita mensagem, cara. Infelizmente eu não consigo responder. Para todo mundo, eu não tenho Facebook, eu não tenho Twitter, eu não tenho essas coisas, então é, eu não consigo responder para todo mundo. Então eu queria agradecer de coração mesmo essa mensagem, é, o carinho que o torcedor de São Paulo tem comigo, é muita gente, cara, e eu realmente é, me sinto honrado e agradecido é, por ter vocês como, como amigos, como admiradores. E, tudo que você já leu aí também, né, porte. Então, é, eu acho que o torcedor do São Paulo responde, né, para todo mundo que vê um São Paulo frágil hoje. A torcida do São Paulo responde quem é o São Paulo, que camisa é essa e que essa camisa não vai se entregar, que essa camisa não vai deixar facilmente é, que essa equipe passe por dificuldade. É, a gente vê que nós temos um time que com condições e isso é claro é, precisa melhorar precisa que as coisas deem certo mas nosso time tem condição de sair desse momento difícil tem condição de terminar melhor o campeonato brasileiro é, não dá para pedir paciência por torcedor não dá para pedir que que ele não proteste que não exija da equipe ao mesmo tempo que não deixe de apoiar eu acho que isso é muito importante. A força desse São Paulo, o reconhecimento de um São Paulo grande, é porque tem essa torcida por trás. É porque tem esse torcedor que mostra cada jogo, cada momento difícil, que mostra que está presente, que está junto com o time, que está ajudando, que está apoiando e que vai fazer o impossível passando em cima das emoções, passando em cima desses momentos difíceis quando você sai na rua, vai comer uma pizza, vai para uma pelada, vai para qualquer momento. Tá difícil a, a, a brincadeira né, com a gente. Então, esse esse torcedor é, vai terminar feliz o ano. Esse torcedor vai terminar no momento mais especial. E eu tenho certeza que para o próximo ano as alegrias voltarão, se Deus quiser. Bom, maravilha. De novo pingo a letra. Ouviu aí, Paulinho? É, lógico que o torcedor ouviu. tem o direito de protestar, sim, por tudo que está acontecendo. Não é esperar, não. É protestar, é exigir, é cobrar, mas acima de tudo fazer o papel que tem feito. Os três maiores públicos do Campeonato Brasileiro são nossos. Vamos ter os cinco, se Deus quiser. E, mais do que isso, 20 mil pessoas em treinos. Você viu aquilo pintado, que coisa monstruosa. É a força da terceira maior torcida do país que não pode ser mais vilipendiada, né, meu irmão? São Paulo hoje é uma nação. É, o São Paulo, repito, o São Paulo é grande não só pelas suas conquistas é grande pelo apoio da torcida, pela força do torcedor, por esse Morumbi lotado, que é algo espetacular, que tem uma coisa que emociona a gente mesmo pela televisão, mesmo à distância, emociona, né? Você vê o Morumbi lotado, dá vontade de a gente estar tá jogando, dá vontade de estar tá lá junto, dá vontade de, de fazer alguma coisa para poder ajudar. Então, a gente tem orgulho, São Paulo tem orgulho dessa torcida. E aí, Paulinho? Oh, não precisa falar mais nada, né? O homem já matou a pau aqui. É aquela coisa, né? O ser humano São Paulino precisa pensar o seguinte: é, não, não podemos protestar, não podemos, Mas pode sim. É, ao mesmo tempo que você está apoiando, você pode gritar fora esse, fora aquele, corre coeva. Você pode fazer isso. Você está lá. E não tem essa de vamos ser monocromáticos, né? Só estou aqui para te ajudar. Ô, meu, não é assim, cara. Sabe? O Leco, a Corda, pinote, isso aí vocês podem fazer, deveriam já estar fazendo, não estão fazendo porque não mandaram, não sei por que Deveriam estar tá fazendo. Porque eles são responsáveis pela condição do que o que o time está mudar no meio do campeonato, achar que esses foram os verdadeiros soberanos, os soberbos, cara. Como é que pode montar um time no meio do campeonato, campeonato no, no meio do ano, bicho, para montar, tem nego que não estreou ainda como é que pode ter que estreou dez minutos ai, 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 ai. tem cara que não jogou ainda no São Paulo e chegou e tem torcedor achando engraçado batendo palma que agora vai meu pelo amor de Deus já passou da hora de ir tinha que ir nós temos que ser humildes nós temos que sair dessa porcaria do Z4 você tem que apoiar apoiar mas cobrar não cobrar xingando o jogador enquanto está no campo cobrar a diretoria cobrar dirigente cobrar técnico isso tem que fazer, cobrar jogador berrando lá, é apoiar 90 minutos e depois cobrar. Sabe? E não é só no jogo, Paulinho, nos 90 minutos. É exatamente. Fundamental. Agora, no dia a dia, a força da rede social não é para blogueiro, não é para dono de site, não é para quem tem web rádio, não é para quem tem programa como o nosso. Se calar e todo mundo se cala. Porque se uniram num tal de movimento que não, não vão protestar. Vocês estão sendo cúmplices, galera. Vamos abrir o olho. Lógico, não tem a menor dúvida. Não tem a menor dúvida. meu, e aí é o seguinte: ó: Ponte Preta, mesma coisa, vamos lotar, vamos correr atrás, vamos apoiar esse time. Quem gosta de São Paulo somos nós, pense nisso. Mas não seja otário, não entre nessas de só vamos fazer depois de, não existe isso. Até porque o C não existe. E mesmo, porque se não acontecer, você vai fazer o que depois, cara? vai vai curtir, vai comprar o pacote de terça e sexta-feira de futebol na televisão, que nós vamos jogar na segunda né? Vocês vão dar esse gosto, nós vamos dar esse gosto pra esses caras. A única coisa que nós temos, bicho, São Paulo Futebol Clube, um time vencedor, tem que voltar a ser o vencedor. Não entre nessa roubada de ficar achando que protestar, protestar não é quebrar tudo, não. É protestar é berrar, é pagar pra ir lá ver o jogo e fazer vibrar 90 minutos e cobrar depois, cara. Eles não são profissionais, eles recebem para isso. Não é batendo no, no, no... Não é quebrando o CCT, pintando o CCT, não é... É, é ir no lá apoiar, é berrar, fazer esse presente, é só isso. Outra é coisa, isso. Paulinho. É, o lugar da presidência, existe uma sala lindíssima no Morumbi, tem tapete vermelho. O presidente que vai useiro e vezeiramente vive no CT conturba, atrapalha, constrange, o salário é alto, parceiro. Vai cuidar das atribuições de presidente nos gabinetes, nas reuniões, tem lá conselho administrativo reunido mensalmente, tem conselho fiscal, tem conselho é, deliberativo, tem contratos, administração do Morumbi, não fica indo toda hora no CT que atrapalha o ambiente boleiro. Juvenal Juvencio só aparecia em momentos cruciais. Para dar um, é um exemplo aqui, foi um dos principais responsáveis pelo título de 2008, quando puxou a orelha de todo mundo na virada do primeiro para segundo turno, inclusive do próprio Murici. Meteu dois períodos e vocês vão jogar a bola agora, chega de moleza. Agora ficar indo toda hora para ficar andando lá no gramado, esperando ter o quê? Um campo de golfe, uma, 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 uma cancha de bote para. Ser condizente aí, a faixa etária, pra jogar o um dominó, não, pô! Lugar de presidente é no Morumbi, não é no CT toda hora. Pelo amor de Deus, ó, oh, pintador. Chegou um cara de última hora aqui, não vai dar tempo de eu baixar pra, é, pra produção, mas eu vou te mostrar no zap aqui, tá bom? Vou deixar o, é, o áudio pra galera e no zap para você. Na garagem, tô aqui no aeroporto, acabei de chegar de viagem, mas não podia deixar de mandar essa mensagem. A vocês e para falar desse cara que eu tenho um carinho muito grande. Falar do Pintado é fácil, é... a história do Pintado remete, talvez, aos anos mais, mais vencedores, né? mais bonitos da história do São Paulo. O único São Paulo era um modelo a ser copiado, um modelo de gestão fora de campo, um time praticamente a ser batido por tudo que conquistou título, título nacional, título internacional. É, eu sempre digo que um time. Precisa ter jogadores talentosos, precisa ter liderança, o time precisa ter conjunto, um modelo de jogo definido, mas um time precisa ter, acima de tudo, alma, precisa ter entrega. E o Pintado é o tipo daquele jogador que sempre deixou o coração em campo. Amigo, legal falar com você. E eu queria saber, queria que você contasse um pouquinho pra gente o que aconteceu na sua saída, que acho que todo mundo tem um pouquinho dessa curiosidade. Ficou com alguma mágoa? do pintado com a diretoria do São Paulo, um abraço, cara. Grande, cara. Mas não combinamos Caio. não, viu? Não, só pra, <laughs> só pra essa vir, pergunta cara. ficou por última, essa pergunta. Mas não combinamos nada. Não, mas é muito bacana. Caio, eu, obrigado, irmão. Caio Ribeiro. Caio Ribeiro. Sensacional. É, eu acho que o Caio é bem a cara, né, desse jogador são paulino, né? intelectual, inteligente, é, é, preparado qualidade, é um menino que cresceu dentro do clube do São Paulo, cresceu dentro do estádio do Morumbi, o Caio representa muito, né, pro pro São Paulino. E agora você vê ele sendo esse essa estrela de televisão, deixa a gente muito orgulhoso porque eu vi o Caio começando, vi como um menino e hoje você vê esse homem respeitado com palavras né, que atingem a todos, com a seriedade é, com compromisso de não ferir ninguém, mas ao mesmo tempo falando sempre a verdade com personalidade. Só tenho que agradecer porque, é, repito, é um amigo, é um cara que eu tenho muito respeito também, é, porque em muitos momentos é, ele pôde entender, né? E a gente, às vezes, poucas das vezes que nós conversamos, o Caio tem uma leitura muito, muito clara do que é o São Paulo, do que acontece dentro de São Paulo e eu acho que isso é é muito positivo, né? Esse é São Paulino também, de sangue, de coração, que fala, representa muito é, o torcedor São Paulino. É, eu não posso negar que eu fiquei muito triste, que me machucou bastante a minha saída, principalmente da maneira com que aconteceu. É, mas mais do que nada, o que mais me dói, o que mais me incomoda e eu até passei para uma pessoa hoje é, que está dentro do CT, que está no CT de São Paulo, que hoje o que mais me incomoda, o que mais me dói, o que tira o meu sono, é eu saber que eu poderia ajudar um pouco mais, que eu poderia acrescentar alguma coisa. Talvez não fizesse diferença, talvez não fosse. Mas nesse momento de dificuldade, eu acho que era muito importante ter alguém né, dessa ligação, esse alguém do futebol, Alguém mais próximo ali é, para poder para poder ajudar. Infelizmente isso aconteceu, repito. É, foi uma ilusão que a minha família, que eu, que nós construímos, porque a minha vida toda eu trabalhei para poder voltar para o São Paulo. E esse espaço de um ano e meio que eu tive lá dentro agora é, eu pude conhecer um novo São Paulo, é, um outro São Paulo. E isso é, me dá mais vontade de poder fazer alguma coisa pelo São Paulo, de poder ajudar o São Paulo, de querer mudar o São Paulo. E eu tenho a minha consciência tranquila que todos os dias que eu estive no CT, eu tentei fazer alguma coisa para mudar. Eu tentei apontar onde estava o erro, eu tentei avisar que isso não daria certo. Talvez por isso, respondendo a pergunta do Caio, talvez seja um dos motivos que eu tenha saído do São Paulo é porque eu tinha razão. Esse momento, essa dificuldade, os erros do passado nos trouxeram nesse momento ruim. E eu não estou fugindo da minha culpa, não. Eu também tenho minha parcela, respeito e, e compreendo isso. Mas é difícil, né? Porque a gente estava vendo que não ia dar certo e hoje a gente vai ter que estar tá torcendo, rezando para que termine bem. Mas eu tenho certeza que isso vai acontecer e eu confio muito que, que o São Paulo vai dar a volta por cima. Esse é pintado, Paulinho Revi, um cara que ama o São Paulo, um cara que sempre vai estar torcendo no momento mais difícil, no momento uh, em que podem até terem pisado na bola com ele, mas ele sabe que o São Paulo é maior que pessoas que passam e a instituição fica e pintado é para sempre. Os que estão errando com o São Paulo não. É verdade. Isso então, aí. por isso, meu irmão, obrigado por você ter vindo no Opinião Tricolor, foi uma noite de honra para nós. Desculpa se a gente exagera às vezes, mas é porque o sangue está correndo forte, pesado. A gente está agoniado, desesperado. Desculpa ter te deixado emocionado com os nossos parceiros aí de dia a dia, mas eles te adoram. E é uma honra para a gente uh, que te viu no arquibancado, Paulinho que te viu da Metal. E sabe que a casa é sua. Toda vez que você quiser voltar na opinião para trocar ideia com a gente, vir trocar ideia com algum convidado aqui. A casa é sua, tá, meu irmão? Eu que agradeço, obrigado. Já era para ter vindo antes, né? Infelizmente não deu certo. Mas o que fica dentro de mim, dentro do meu coração, é o São Paulo vencedor é o grande São Paulo. E isso vale mais e é muito maior do que qualquer outro momento. E eu tenho certeza que o torcedor também. Vamos lá, vamos, São Paulo. Vamos que Boa. dá certo. Esse foi pintado, Paulinho Remy. Mais um, um monstro sagrado antológico, um cara de luz. É um cara que incomoda, querendo ajudar, ele incomoda. Você imagina se ele pegasse pesado, se ele fosse antiético, se ele fosse um cara um pouquinho mais rancoroso, não tivesse amor no coração como tem, o que esse cara não poderia ter dito aqui? Porque coisa tem. E é muito chato, cara, quando você tem visão, quando você tem premonição, você sofre duas vezes antes que você está vendo que o negócio vai acontecer e durante o processo o que está acontecendo que você está tentando mudar, é a, voz, a impotência de você querer resolver uma situação que não deixam, não querem resolver ou não deixam por algum motivo que a, a, até agora a gente não entendeu ainda, porque volto a falar um coração tamanho de um bonde com expertise que tem aha, é difícil derrubar, hein? é difícil que caia né Porte, nós estamos chegando no final. Eu só queria deixar um, um pequeno relato aqui. Infelizmente, nós estamos com problema lá no, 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 no TriCast, que é um aparelho que nós temos aqui. É, queria deixar registrado que, infelizmente, hoje faleceu o nosso 12 segundo maior goleador de São Paulo. Ah, que você conseguiu, maravilha! Que é o Prado, é, um cara que na época dos anos 60, das vacas magras, ao lado de Roberto Dias, foi um dos poucos caras que... Que correram para Dedel, porque se sobressairam de tudo quanto é jeito para botar o São Paulo na linha do. do... Jogava com o Benê na mesma. Exatamente. Então foi um dos caras que, só tem uma ideia, foi o 12 segundo maior goleador da história do São Paulo Futebol Clube, numa época onde o amor era. Os caras ganhavam um passo escolar para vir jogar, entendeu? Era aquela. Bem isso mesmo. Né? São Paulo chegou a contratar palhaço de circo e tava o Marumí. É. Então, nossos sentimentos, a família, que Deus tenha um bom lugar, que São Paulo receba em cima, Prado, fique com Deus. E o nosso amigo, aquele, aquele tiozinho que na que bancada ia com aquele respirador artificial, também que eu não sei o nome dele, a foto super rodou na internet, nós tentamos baixar aí também, não consegui, mas que Deus tenha um bom lugar, um São Paulino que mesmo doente, mesmo com muito problema, Ainda ia com seu respirador artificial nas cativas do Morumbi, ver o São Paulo Futebol Clube jogar. Semana que vem, feriado de independência, não temos opinião de color, mas uh, vamos torcer para o São Paulo ser independente aí uh, de todos os problemas e permanecer na primeira onda. Dia 14 tem mais. Valeu, nação, obrigado. É nóis. Valeu. Aê!